Com a proximidade do fim de ano, crescem as vendas que aquecem a economia, mas o consumidor deve ficar atento aos seus direitos. Seja nas compras online ou em loja física, isso pode ajudar a evitar transtornos e prejuízos. Em estúdio, para falar desse assunto, a gente recebe agora o Kaleo Alves Pérez, que é presidente da Comissão de Direito do Consumidor da UAB Piauí. Pode entrar aqui no vídeo. Seja bem-vindo ao Balanço Geral amanhã para conversar com a gente sobre esse assunto, direito do consumidor. Bom dia, seja bem-vindo. O que a população precisa saber? A população tem direitos, não é isso? Sim, sim. É o nosso Código de Defesa do Consumidor. É uma legislação aí da década de 90, revolucionária. Ela trouxe garantias básicas ao consumidor nessa relação de consumo, direito à saúde, né? A proteção à saúde, que é a especificação de que o produto é formado, como a prestação de serviço vai ser formada, o direito de informação na oferta. O fornecedor tem que traçar o que está oferecendo, indicar a quantidade, a qualidade ali do produto, o direito à proibição da propaganda enganosa. Então, o Código do Consumidor, ele lançou uma série de direitos aí para salvaguardar o consumidor, né, que é parte hipossuficiente nessa relação de consumo. É claro que quando vai chegando o fim de ano, tem tanta promoção, tem tanta coisa boa, tem Black Friday, tem Natal, são muitas datas festivas e a população, é claro, vai às compras, compra mais. Então, é o momento em que a gente faz essa prestação de serviço, né? Munir a população, munir o cidadão das informações que eles precisam ao fazer compras. Existe uma diferença entre compra na loja física e compra na loja online. Hoje está cada vez mais na moda essa questão da compra online. Então, as pessoas têm que ter cuidado, né, ao pesquisar sites, como proceder diante dessa situação. Certo, Tris. Basicamente, os direitos do consumidor na relação na compra da loja física e na loja jurídica são basicamente o mesmo, né? A diferença é que na loja, na compra online, tem o direito do arrependimento, que é aquele direito em que o consumidor tem um prazo de 7 dias ali para se arrepender daquela compra, né? É uma inovação do nosso Código de Defesa do Consumidor. Então, o consumidor tem o direito ali de desistir daquela compra nas compras feitas pela internet, catálogo, por telefone. Então, sem ônus, ele pode desistir da compra, sem uma motivação, e ter ressarcido ali seu dinheiro, inclusive o frete. Então, essa é basicamente a diferença. Os direitos basicamente são os mesmos que eu falei. Direito à informação, o direito à questão da proteção ali da sua saúde, da informação fidedigna quanto à quantidade, à qualidade, mas na internet tem esse diferencial, né? O direito de arrependimento. É interessante se arrepender e poder lá cancelar o pedido e tá tudo tranquilo. É claro que hoje as pessoas, elas estão mais à vontade para comprar em site, né? A gente consegue perceber. Ainda tem algumas pessoas receosas, mas hoje já cresceu mais essa parcela da população que compra online. O porquê disso? A compra online, de uns anos para cá, ela se tornou mais segura, né? Houve uma regularização desse mercado, existe uma lei que regulamenta o comércio eletrônico, né? As empresas investiram, grandes empresas investiram nesse setor, na questão da segurança. Então, hoje em dia, o consumidor está mais tranquilo para efetivar essas compras pela internet, porque conhece, né, os fornecedores, os prestadores de serviço. E hoje em dia tem mecanismos de defesa, né? Tanto são ferramentas online que o consumidor hoje em dia tem para se proteger e para reclamar o seu direito. Então, o consumidor ali tem que ter uma certa cautela, né, ainda, para evitar golpes, para evitar comprar em fornecedores que não atendam a legislação consumerista, mas hoje em dia está mais tranquilo. Está bem mais tranquilo. Eu amo comprar pela internet, vivo comprando. Com relação às promoções, são comuns também nesse período do ano, mas existem aquelas lojas que oferecem a promoção, mas não dão a opção de troca. Isso pode? Está dentro da lei? Certo. Aí vamos voltar para aquele ponto inicial, né? As compras na loja física, né, não tem o direito do arrependimento. Então ali o consumidor tem que estar atento. Ele está manuseando ali o produto, então ele tem que verificar o funcionamento ali no ato da compra, né? A maioria das lojas, de grande porte, médio porte, elas dão esse direito opcional de troca, né? Mas de acordo com as diretrizes ali estabelecidas pela própria loja. Então o consumidor tem que estar atento ali naquele momento,
além de guardar ali sua nota fiscal, se informar de como ocorre essa troca, né, quais as condições. Então, na loja física, é um detalhe a ser destacado, não tem o direito de arrependimento. Então, o consumidor ali tem que, no momento da compra, observar o funcionamento, a qualidade, a quantidade ali do produto, verificar se aquele produto atende às suas necessidades e, novamente falando, tem que testar e verificar essa questão de como funciona essa troca ali estabelecida pela loja, que a loja, a partir do momento que ela estabelece essa condição de troca, ela tem que cumprir a sua promessa. Com relação também, é importante a gente citar isso, quando se fala ali da loja online, né? Isso é... Cuidado com as propagandas enganosas, né? É comum ver na internet. Como se precaver disso e como também ir atrás desse direito? Eu fui enganado. Isso, Tracy. Para o consumidor que compra online, a principal dica, né, consumerista ali naquele momento, é verificar a reputação ali daquele site que ele está comprando, né? Verificar se aquele site ali é seguro, tem um cadeadinho ali no navegador, ali confirma a segurança do site. Isso acrescenta mais uma camada de segurança no momento da realização da compra online, verificar ali se aquele site tem muitas reclamações nesse sentido, com relação ao direito ao arrependimento novamente, verificar a política, né, do site, como proceder em caso de arrependimento, se está claro essas informações. Então, o consumidor que compra online, ele também tem que observar, não cair em ofertas muito vantajosas, que normalmente é golpe, né? Então, o consumidor, tendo essas preocupações com relação à confiança do site, verificando a reputação, né, não acreditando em ofertas milagrosas, ele vai acrescentar ali algumas camadas de segurança e vai ter êxito ali no momento da sua compra online. Principalmente comprar em sites confiáveis, que já conhece, pegou dica ali de um amigo, de um parente que já comprou, sites de reputação nacional. Então, a partir dessas dicas ali, o consumidor vai ficar mais tranquilo na sua compra online. Mais tranquilo. Outro ponto importante que o senhor, inclusive, já citou e que eu gostaria de enfatizar é a nota fiscal. Não pode comprar produto sem nota fiscal. Isso. A nota fiscal ali dá uma garantia que a loja está procedendo dentro das suas diretrizes, né, comerciais, né, está sendo fiscalizada ali pela fazenda estadual ou municipal a que está vinculada. Então, a partir do momento que o fornecedor ou prestador de serviço emite a nota ali, ele está sendo fiscalizado. E lhe dá uma garantia também ali no momento de reclamar alguma falha na prestação de serviço ou ali na compra de um produto. Aquela nota ali vai ser utilizada ali nas reclamações administrativas, governamentais e também em juízo, se for o caso. Para finalizar, o cidadão já fez aquela compra, já se arrependeu, ou o produto veio quebrado, enfim, foi lesado de alguma forma. Como proceder? Certo. O consumidor, a partir do momento ali que ele verifica uma falha, né, por exemplo, uma falha na prestação de serviço, um produto com defeito, né, existem alguns prazos legais, as garantias legais, né, 30 dias para bens não duráveis e 90 dias para bens duráveis, mas ali verificando aquela falha ali, o primeiro passo que o consumidor tem é pegar ali sua nota fiscal, entrar em contato com a loja, né, através do SAC, que é o Serviço de Atendimento ao Consumidor, pegar aquele protocolo, fazer todo um levantamento de provas no sentido de protocolo, nota fiscal, né? Pegar a oferta, se for online, pegar todos os dados ali de e-mail, de carrinho eletrônico e a partir daquilo ali fazer uma reclamação junto à loja. Não atendido, ele pode fazer uma reclamação junto aos portais, né, de proteção ao consumidor, que é o consumidor.gov.br, que é um portal governamental. Também existem outros portais que fazem essa proteção ao consumidor, como o Reclame Aqui, o Proteste, né, não sendo resolvido. Em casos mais graves, o consumidor também pode procurar um advogado especialista na área e entrar com a ação aí no Juizado de Pequenas Causas para tentar um ressarcimento, um danos morais, se for o caso. Tá aí. Informação na mão para o telespectador de casa. Obrigada por ter vindo, pelos esclarecimentos e até a próxima. É isso, gente. Prestação de serviço é aqui na telinha do Balanço Geral Manhã para você de casa. Muito cuidado ao fazer compras pela internet, em loja física. Saiba dos seus direitos para evitar aí realmente ficar no prejuízo.